iniciativa do vereador Lélio Alvarenga, a Câmara Municipal de Anápolis realizou sessão solene para celebrar os 40 anos do Encontro de Jovens com Cristo, Segue-me. O parlamentar falou que o movimento Segue-me foi criado para valorizar e ajudar o jovem a conduzir sua vida com boas atitudes. O Segue-me é um movimento criado para poder valorizar, para poder ajudar o jovem a conduzir a sua vida, descobrir a sua vocação, trazer também o jovem para dentro da igreja, trazendo o jovem, preparar para o matrimônio, para a vocação sacerdotal, também para preparar o jovem para ser um bom cristão. É aquele ditado que sempre um bom cristão é um bom cidadão. Partindo desse princípio, nós sabemos que o jovem precisa do apoio da igreja, do apoio da sociedade, e o Segue-me veio para trazer. Foi um encontro de jovem baseado na orientação do Espírito Santo. Nós temos aqui na nossa diocese também, já há 23 anos um encontro, graças a Deus, dando frutos maravilhosos, onde nós temos sacerdotes oriundos do Segue-me. Nós temos vários casais, que hoje são casais, pais também, que surgiram do Segue-me. E vários jovens também, que hoje dão a sua contribuição na sociedade, oriundo do Segue-me. Então é com grande alegria que a gente, nesta noite, nós prestamos esta homenagem aos 40 anos do Segue-me. E agradecendo a Deus por ter dado esta inspiração para que o jovem pudesse ter esse instrumento, essa ferramenta para conduzir a sua vida. Então quero aqui cumprimentar todas as paróquias de toda a diocese, das cidades aqui presentes, nesta noite iluminada e agraciada por Deus. O diretor do Segue-me, padre Walter Mateus, comentou que o movimento nasceu de uma necessidade dos pais de encaminhar seus filhos dentro da igreja. Foi há 40 anos que começou em Brasília, né? Não aqui em Anápolis, em Brasília, como desejo a atividade dos pais. Né? Os pais chamam os encontreiros, né? Do encontro de casais com Cristo. Mas já catequizados na igreja sentiram a necessidade de encaminhar também seus filhos, não deixar eles sozinhos em casa, nas atividades da igreja. E daí nasceu nos moldes do encontro de casais com Cristo, o encontro de jovens com Cristo, Segue-me. O padre Paulo Henrique Teres de Almeida contou que participou do Segue-me com 13 anos e o encontro foi um divisor em sua vida. Foi um marco na minha caminhada de fé, mas também a minha vida, né, como um compromisso de cristão, né? Então, o Segue-me foi muito importante justamente para me introduzir numa comunidade, né? Na igreja. E a partir dele, eu pude ver como nós, a partir do Evangelho, podemos transformar as realidades sociais, como nós podemos testemunhar a nossa fé, como nós podemos anunciar Jesus Cristo. E esse anúncio de Jesus Cristo, né, na experiência desse amor, a gente vai mudando os corações e vamos mudando as comunidades também. Os vereadores Tele Júnior, Jean Carlos, João Feitosa e Alfredo Landim participaram da solenidade.